E aí galera, com mais um vídeo de farming USA2 aqui no canal, galera. Tô aqui, né, aqui no galpão, aqui onde ficam os porcos, né galera. Eu fiz um vídeo aqui explicando como esvaziar essa lagoa e também fiz um vídeo explicando pra que serve isso aqui, o que a gente faz com isso que tem aqui dentro, tá bom? Se você quiser assistir esses vídeos, fica no card aparecendo aqui na tela pra vocês no cantinho direito, tá bom? Mas deixa pro final, primeiro assista esse vídeo e depois vão pra aqueles, ok galera? Enfim, hoje eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou pegar minha caminhonete aqui. Deixa eu só pegar ela aqui, né? Tá aqui minha caminhonete. E o que que eu vou fazer hoje, galera? Hoje eu vou pegar, galera. Eu vou comprar todas as lavouras do Farming OS2. Todas mesmo, tá bom, galera? Todas as lavouras mesmo eu vou comprar aqui no jogo, tá? Eu acho que eu vou pegar a lâmina. Vou ter que pegar a lâmina, galera, porque tem muita neve. Olha isso, galera. Tem muita neve mesmo, tá? Então eu vou pegar a lâmina aqui da caminhonete. Tá aqui na frente, se eu não me engano. Vou pegar a lâmina pra gente poder andar mais rápido, tá? E limpar a neve no caminho, onde precisar. Porque tem muita lama, tá, galera? Muita lama mesmo, tá? Podia ir com outra caminhonete, eu acho que ela é mais short. Mas eu vou ir com essa aqui também, que é mais top, né? Vocês já gostam mais dessa caminhonete que eu tô ligado, né? Beleza. Opa, vai lá, vira. Deixa eu conectar aqui. Beleza. Ok, galera, conectado aqui, vamos embora então, vamos comprar todas as lavouras do jogo já começando agora, tá? Galera, já peço para vocês se inscrever aqui no canal, tá bom? Se você ainda não é inscrito, tá? Se inscreve aí, ajuda nós, e nós estamos rumo aí aos 6 mil inscritos, tá? Vamos ver se a gente consegue chegar aos 6 mil inscritos até final desse ano. Antes do ano acabar, vamos ver se a gente consegue chegar e começar 2021 com 6 mil inscritos já. Ainda falta pouco, galera, falta uns 400 e poucos inscritos aí, então vamos lá, falta pouco inscrito para chegar. Se você estiver nesse vídeo, já tiver 6 mil inscritos, se inscreve rumo aos 7, ao 8, ao 9 e por aí vai, quem sabe a gente chega a 1 milhão de inscritos lá. Um dia a gente chega, né, galera? Um dia a gente chega, mas isso aí, tá? Caminhonete dando conta de limpar tranquilamente aqui a neve. Deu uma travada agora, né? Mas beleza, vamos lá. Vou começar comprando as lavouras aqui de cima, galera. Eu vou comprar todas, tá? Todas as lavouras do jogo. As aqui de trás da fazenda eu já comprei, tá? Eu já tinha elas. Então, não preciso comprar de volta, né? Porque elas já estão compradas, galera. A caminhonete está limpando a neve aqui de boa, né? Ela limpa com muita facilidade a neve, galera. Mas vamos lá. Vamos comprar todas as lavouras aí do jogo. Deixa eu dar uma acelerada aqui. Eu fui e travei, isso sim, né? Vamos lá. Aqui já está mais limpo, né? Posso tirar agora aqui. Vamos começar por essa lavoura aqui, então. Opa, sai neve. Aí, beleza. Aqui a estrada já tá limpa. Nós vamos começar por essa lavoura aqui, galera. Vamos começar a comprar essa aqui, tá bom? Já vamos entrar aqui, deixar a caminhonete aqui na beirada mesmo. E vamos comprar a nossa primeira lavoura. Primeiro, vamos ver quantos a gente tem na conta, galera. Vamos ver quantos que a gente tem na conta. 2.026.284. Peço que você tiver som de vento aí, tá bom? Mas vamos lá. Vamos ver quantos que a gente vai comprar. Vai gastar, né, com as compras dessas lavouras. Vamos lá, 35 mil por essa aqui. Ok, comprado. Vamos já para a próxima, então. Tá logo aqui embaixo, galera. Eu vou comprar todas as lavouras do jogo, tá? Olha só, eu já tenho, galera. Eu já tenho a lavoura 1, a lavoura 2, e agora eu tenho a lavoura 5. Vamos comprar a 4 e a 1, beleza? Vamos comprar agora aqui, então. Elas estão aqui embaixo, né? Então, bora. Partiu comprar essas lavouras também. A gente ter todas as lavouras do jogo, tá? Vou comprar as lá do outro lado do mapa também. Vou comprar tudo, tá, galera? Tudo mesmo. Vamos lá. Vamos ver quanto que a gente vai gastar aí em lavoura. Já descemos 2 milhões. Agora estamos apenas com 1 milhão, mas também quase, né? Tá quase 2 milhões, né, galera? Quase 2 milhões. Não reduziu tanta coisa assim, né? Mas vamos lá. Vamos comprar essa outra agora aqui. Beleza. Vamos ver quanto tá custando isso aqui, galera. 30 mil, esse aqui tá 5 mil mais barato. Esse aqui parece bem maior que aquela, né, galera? Mas não sei também, né, galera? Não sei. Deixa eu olhar aqui, galera. Ah, não, essa aqui é menor, aquela é maior, né? Então tá certo. Beleza. Vamos comprar. Eu acho que a outra aqui, galera, vai estar custando 40 mil, tá? Eu acho que aqui de trás, a lavoura, essa vai custar 40 mil. A gente vai descobrir agora, né? Hoje, meio-dia, galera, não teve vídeo de Construir Simulator 3 porque eu tava sem meu celular. O celular tava no conserto, tá? Peguei agora à tarde aqui, já gravei logo um vídeo pra vocês, pra não deixar vocês sem vídeo, tá bom? Vamos comprar outra lavoura aqui. A lâmina tá alta, né? Beleza. Mas pegou no chão mesmo assim. Essa aqui, se eu não me engano, é uma das maiores lavouras do jogo. Vou até olhar aqui, ó. Lavoura 1.
Ela só perde pra 9, né? Deixa eu ver aqui. Não, ela é maior que a 9, na verdade, tá? Essa aqui é uma das maiores do jogo. Vamos ver quanto que ela vai custar, galera. Vamos lá. Vamos ver. 35 mil também. Beleza, tá mais barato. Agora vamos ver as próximas lavouras que a gente está comprando, tá? Vamos entrar aqui no carro aqui, ó. E vamos ver. Ó, eu já tenho aqui a 1, a 2, a 7. A 7 eu também tenho. A 1, a 2, a 7. A 4 e a 5. Beleza, agora falta a 9 lá em cima, tá? Falta só comprar a lavoura 9. É, só falta a 9. A 6 eu já tenho também, tá? Então só falta a lavoura 9 e a gente vai ter todas as lavouras do jogo comprada e tudo na nossa conta, tá bom? Eu ia fazer um ralinho, mas só com essa lama na frente vai atrapalhar um pouco. Então vamos só sair tranquilamente aqui com a nossa caminhonete. Vamos lá então, galera. Bora comprar a última lavoura que faltou a gente ter todas as lavouras compradas. Vamos lá. Partiu lá para dentro então, lá para cima no caso, galera. Enfim, galera, quero pedir novamente para você se inscrever no canal, tá? Se inscreve, ativa as notificações para você não estar tá perdendo nenhum vídeo aqui do canal, tá bom? Me segue nas minhas redes sociais, Instagram e Facebook, os links estão aqui na descrição, tá bom? Não custa nada, vai lá e me segue lá, me adiciona no Facebook, me segue no Instagram, fica por dentro das novidades lá, mais próximas, adiantadas, tem sempre sorteio, às vezes rolando no Instagram. Opa! Sempre não, galera, na verdade, às vezes, tá? Mas enfim, sempre que tiver, tipo, sempre que eu puder, né? Eu faço um sorteio lá pra vocês, galera, beleza? E aqui tem muita neve, vou ter que começar a limpar. Deixa eu jogar a lâmina pro outro lado. O problema é enxergar alguma coisa aqui, galera. Esse é o problema, tá? A lâmina tá virada, né? Não, ela tá reta, por isso tá travando. Lâmina virada, sai com mais facilidade. Galera, tá uma pilha de neve muito grande, hein? Tem muita neve na estrada, mas vamos lá, né, galera? Tem que ser assim, galera. Tem que ser devagar, porque senão não vai dar, a gente não vai chegar lá é nunca, né? Mas vou dar uma acelerada no vídeo rapidinho e já volto aí com vocês. Bom, galera, tô chegando aqui. A caminhonete tá dando umas travadas, mas vai que vai, né? Acho que não tem mais tanta neve para limpar, né, galera? É, não tem tanta neve para limpar aqui. Posso subir a lâmina aqui, então. Tô chegando, galera. É logo aqui, ó, a gente vai comprar a última lavoura, uma lavoura bem grande. Na verdade, não é a última, não, galera. Me confundi. É para ter mais uma lavoura para comprar lá em cima, tá bom? A gente vai para lá daqui a pouco, ó. 30 mil para essa aqui, fechou. Depois a gente vai fazer os cálculos aí, quanto que a gente gastou mais ou menos aí, galera, nas lavouras, tá? A gente gastou para comprar tudo aí, galera. Mas vamos lá comprar a última lavoura então. Vamos lá, rapidão, agora é rapidinho, galera. A gente acelera com tudo aqui, se não tiver pilha de neve no caminho. A gente vai chegar rapidinho, ó. 45, 48, 49, quase que pega uns 50 km por hora. Mas se eu não me engano, aqui no jogo é milhas por hora, então a gente tá bem mais que 50, tá? Pelo menos é pra gente estar, tá, eu acho, né, galera? Eu acho, né? Mas enfim. Ah, galera, travou na neve. Vamos lá. Vamos de volta aí, né? Galera, empurrando a neve pra sair daqui. Mas vamos lá. Aqui, vai rapidinho, ó. Empurrando a neve a 15 km por hora. Por isso que essas caminhonetes, galera, são muito boas para limpeza de neve, porque elas são muito rápidas. Tá aí a lavoura já logo aqui, ó. Uma gigante, tá? Uma das maiores lavouras do jogo aí também. Vamos lá, tá cheio de neve também, galera. Vamos lá. Mas vamos lá, cheio de neve. Aí vamos limpando aí. Deixa a pilha de neve ali mesmo. E vamos embora. Trava não, vamos lá. Como que vamos? Beleza, galera. Vou só comprar aqui. Vamos ver quanto que vai custar essa lavoura aqui, galera. Vamos lá. Vamos ver quanto que a gente vai pagar por essa lavoura. Vamos ver. 40 mil. Então essa aqui, né, é a maior lavoura do jogo, aparentemente, né, galera? Aparentemente. Deixa eu fazer um teste. O que acontece se eu colocar o funcionário aqui, galera? Eita, abriu os comandos aqui, galera. Abriu só os comandos, hein? Dá pra gente digitar um comando aqui, galera? Daria pra gente digitar um comando, galera, né? Mas eu não sei nem que comando digitar. Vamos digitar qualquer coisa. Vamos ver. Parece amarelo, galera. Mas beleza, não funciona aqui colocar, né, o funcionário trabalhar, galera. Não dá em nada, tá? Tá cheio de coisas aqui, ó. A gente abriu o comando secreto aqui do jogo, galera. Mas beleza, né? Enfim, galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. O vídeo eu sei que ficou nada com nada, mais ou menos aí. Mas foi o que deu pra gente gravar por enquanto. Deixa sugestões, ideias de vídeos aqui nos comentários, dúvidas e tudo mais. Que eu vou estar sempre de olho nos comentários aí, galera.
Mas é isso aí, se inscreve no canal se ainda não se inscreveu. Ó, deixa o like no vídeo, tá? Se você ainda não deixou. E se inscreve no canal se ainda não se inscreveu. Bora rumo aos 6 mil inscritos. Muito obrigado a todo mundo. Fiquem todos com Deus. Valeu. Fui.